Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema de hoje é: essa pessoa pensou em mim hoje? Vamos ver, pessoal, se essa pessoa pensou em você. Traga energia dessa pessoa para cá. Vamos descobrir se esse ser amado, essa pessoa que você gosta, se ela pensou em você no dia de hoje, tá bom? E como ela pensou, tá bom? Canal Enigma do Oriente, gente. Quero agradecer a todo mundo que faz do canal esse verdadeiro sucesso, tá? Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Traga energia dessa pessoa pra cá, pessoal. Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, tá bom? Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Lembrando a vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 7 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como ela pensou, tá bom? Muito obrigado a todos vocês. Vocês estão gostando do canal? Deixa o comentário se vocês estão gostando no canal. Vamos ver, gente, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo, tá? A galera participando em peso. Muito obrigado. Vários países, pessoal de Portugal participa muito das nossas tiragens. Pessoal de São Paulo, Cuiabá, Bahia. O Brasil todo está ligado aqui, ó, no nosso canal Enigma do Oriente. E eu só tenho a agradecer a vocês por isso. Então, pessoal, presta atenção aqui, ó. Opção 1 e a opção 2 são para pessoas que já tiveram algum tipo de relacionamento com essa pessoa. Relacionamento mais sério, ok, pessoal? A opção 3 e a opção 4 é para quem nunca teve nada. Está conhecendo ou é apenas amizade, tá, pessoal? Opção 1, baralhinho roxo. Opção 2, o baralhinho branco. Opção 3, o baralhinho marrom. Opção 4, o baralhinho azul claro. Faça a sua escolha, mentalize a opção que você mais sentir vibração aí, tá? Mentaliza, eu vou tirar um conselhinho, ó. Resolvi tirar um conselhinho da espiritualidade para cada montinha aí. Deixa aqui assim, ó. Vamos complementar essa tiragem. Eles pediram, eu faço. Bom, faça a sua escolha. Opção 1, opção 2. Opção 1, baralhinho roxo. Opção 2, baralhinho branco. Para quem já teve um relacionamento com essa pessoa. Opção 3, o baralhinho marrom. Opção 4, o baralhinho azul claro. Para quem não teve nada com essa pessoa, está conhecendo, tá bom? Está conhecendo, está desenvolvendo essa amizade que de repente vira amor. Dê uma pausa no seu vídeo se você não conseguiu fazer a sua escolha. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar tão extenso. Para quem escolheu a opção número 1, baralhinho roxo, pessoal, se essa pessoa que você já teve relacionamento com ela pensou em você no dia de hoje, tá? Vamos ver. Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja, pessoal. Segue a coruja! Vamos ver, pessoal. Mentaliza aí. Terça-feira tem live às 20 horas aqui no canal do YouTube, onde eu vou sortear uma consulta para quem participar da live, tá? Terça-feira, compartilha aí. Quem mais compartilhar a live da terça-feira vai ganhar uma consulta. Bom, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, para quem escolheu o baralhinho número 1 e já teve uma relação com essa pessoa,
Gente, essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Sim. Pensou na briga, pensou nesse afastamento que vocês tiveram, pensou no erro que ela cometeu com você, uma espécie de traição. Traição não precisa ser carnal, tá, pessoal? Tem vários tipos de traições, ok? Essa pessoa pensou na finalização que vocês tiveram por um ato que ela agiu com infantilidade. Uma pessoa que agiu no impulso e fez alguma coisa que você não gostou. E com isso quebrou a estrutura desse relacionamento, tá? Essa pessoa se arrepende por isso que aconteceu. Hoje essa pessoa tenta consertar o que foi feito, tá? Pensa em você sim, pensou em você sim, com vontade de retornar para a tua vida. Por quê? Aqui existe já enraizamento. Existe aqui um sentimento já que tem raízes, tá, pessoal? E essa pessoa tem a pretensão, pensou em você com a pretensão de te mandar uma mensagem para tentar sentar e consertar as coisas. Por quê? Essa pessoa tem sentimento por você, não são poucos sentimentos, é um sentimento que ela sabe que é um sentimento o suficiente para trazer ela para o seu caminho. E essa pessoa aqui, ela pensa em você sim, pensou em você, te deseja e quer voltar para você. Vamos rever o recado do universo. Chegou a hora de você limpar a sua energia. O que quer dizer aqui, pessoal? Esse recado do universo é para você. Se você quer essa pessoa, você tem que limpar a sua energia. Você tem que liberar essa energia negativa para que você possa ter essa pessoa. Por quê? Muitos de vocês que estão vendo essa tiragem aqui querem essa pessoa de volta, porém tem rancor no coração. Ou não acredita que essa pessoa possa voltar. Eu vejo pelos comentários, tem gente que fala: ah, mas eu estou esperando tanto tempo, ele não vem. Por que que não vem? Porque você é uma pessoa negativa. Porque você não liberou essa pessoa totalmente, você não perdoou ou você não se perdoou, entendeu? Então quando você vibra coisas ruins, realmente não acontece. Se você for positiva e querer viver a sua vida, querer acreditar no seu objetivo, você vai conseguir tudo, não só essa pessoa, como você vai conseguir qualquer coisa para sua vida, tá bom? Essa energia é para a maioria das pessoas, tá? Não tem como combinar com todo mundo. Por isso é necessário fazer uma consulta particular, só com a sua energia. Mas para a maioria das pessoas vai bater, tá bom? Consultas particulares. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço, especialidade na área amorosa. Gostou dessa tiragem? Compartilha com os seus amigos, tá? Você ajudando o próximo, você é ajudado. O universo trabalha dessa forma, ok? Lembrando a vocês que não pode pagar uma consulta particular completa. Eu fiz uma promoção que já está sendo imitada por outros canais, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Vamos para a opção número 2, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como pensou. Lembrando, essa opção é para quem já teve alguma coisa, tá? Mentaliza a pessoa aí, por favor. Vamos lá, pessoal. Para você que pensou na pessoa aqui da opção número 2, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, sim. Se a pessoa pensa em você, pensa em conversar com você, uma pessoa que pensa em você com carinho, com desejo, pensa em resolver as coisas, uma pessoa que tem sentimento por você, só que essa pessoa tem dificuldade de falar esse sentimento, de expressar. Por quê? Essa pessoa é uma pessoa insegura, uma pessoa bastante insegura, por isso que essa pessoa não consegue abrir o coração dela. Mas aqui existe amor realizado, existe desejo. A pessoa, ela gosta de você, tem sentimento, pensa muito em você, tem muito desejo. O desejo maior dessa pessoa é regressar para a sua vida,
trazer uma novidade, te surpreender. Essa pessoa te vigia, procura saber o que você está fazendo, tá? É uma pessoa que tem sentimento por você, sim, pessoal. E não são poucos sentimentos, tá? Essa pessoa vai se comunicar com você. Eu vejo que algumas pessoas estão separadas, estão distanciadas aí, ou apenas esfriou. Essa pessoa, ela vai agir, ela vai te mandar uma mensagem. Mesmo sendo uma pessoa totalmente orgulhosa ou orgulhoso, essa pessoa vai se comunicar. Por quê? Ela sabe que você é uma pessoa para ter uma família. Ela sabe que te ama, tem sentimentos verdadeiros por você. Mas como eu falei, ela tem dificuldade de demonstrar esses sentimentos porque é uma pessoa insegura, tá? O problema não está em você, está nessa pessoa. Mas essa pessoa, ela vai sim querer construir uma família com você. Querer um relacionamento mais sério, tá? Para a maioria das energias, vou repetir. Recado do universo para você. Tempo longe do seu parceiro está no horizonte. Separação. Ou seja, muitos aqui estão separados, tá? Por isso que essa pessoa despertou esse amor todo por você. Porque o medo de perder está fazendo essa pessoa pensar em você e querer agir. Essa é mais uma tiragem do canal Enigma do Oriente. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, em especialidade na área amorosa, tá? Lembrando a vocês, tem uma promoção onde eu respondo 7 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá? E temos também a consulta completa por videochamada. 30 minutos pelo WhatsApp, onde você pergunta qualquer coisa. Quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo no canal, deixando seu like e ativando o sininho. Terça-feira vai ter live no canal às 20 horas, tá? Quem mais compartilhar a live vai concorrer a uma consulta particular, tá? Vai concorrer. Opção 3, para quem nunca teve nada com essa pessoa, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, mentaliza a pessoa, por favor. Para você que está conhecendo uma pessoa, é uma amizade aí, que você quer alguma coisa e a pessoa ainda não se manifestou, vamos ver aí se ela pensou em você no dia de hoje. É para os solteiros isso aqui, gente. Para quem não teve nada com essa pessoa. Igor, essa pessoa do número 3 do baralhinho marrom pensou em mim? Hoje. Pessoal, essa pessoa é uma pessoa que ela está querendo trazer uma transformação na vida dela. E você já faz parte, sim, dos pensamentos dessa pessoa. Ela deseja se comunicar com você. Muitos até se comunicaram com essa pessoa. Essa pessoa pensou em você, sim, pensa bastante. Pensa em te revelar algumas coisas que estão ocultas. Quer conversar com você. É uma pessoa que está um pouco indecisa se te dá uma oportunidade ou não, mas eu vejo aqui que vocês vão se encontrar. Nesse encontro vai ter, terão surpresas, terão novidades e terão uma mudança de cenário. Qual é a mudança de cenário? Se ninguém teve nada com essa pessoa ainda, vai ter, porque ela já pensa nessa possibilidade, tá? Ela te vê com os olhos diferente, essa pessoa te vê de uma forma sedutora, vê o seu encanto, sabe que você pode somar na vida dela, e essa pessoa aqui vai te procurar. Ela já está prestando mais atenção em você e realmente ela vai dar uma oportunidade para vocês terem uma harmonia, para vocês se conhecerem, para esse relacionamento de amizade fluir, gente. Entenderam? Fluir de uma forma mais ampla, de uma forma onde vocês possam ter benefícios juntos. Qual o recado do universo para você em relação a essa pessoa aqui? Vale a pena esperar. O tempo divino está agindo na sua vida amorosa. Ou seja, essa amizade aqui, essa pessoa que você está conhecendo realmente pode ser a pessoinha que você tanto esperou na sua vida. Gostou dessa opção número 3? Então pega esse vídeo, compartilha com os seus amigos, gente. Ajuda o próximo que você é ajudado. O universo trabalha dessa forma.
deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias, feitiços e especialidades na área amorosa. Quero mandar um grande beijo pro pessoal do Portugal, tá? Pessoal participando bastante. Pessoal da Suíça também. Não, Suécia. Gratidão da Bárbara da Suécia. Gratidão à Dona Emília de Portugal, Janaína. Gratidão, pessoal. Opção número 4. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva, pessoal. Será que essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Essa pessoinha que você está conhecendo? Essa pessoa que você já conhece, mas nunca teve nada? Vamos ver se ela pensou em você e como pensou? Traga a energia dessa pessoa para cá. Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção número 4 aqui, ó. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, sim. Com muita alegria. Pensou nos momentos que vocês tiveram, momentos de amizade, momentos de conversa. Essa pessoa pensou sim e já deveria te dar uma oportunidade para você, porque essa pessoa te deseja de alguma forma. E ela deseja sentar e conversar com você, tá? Ela deseja sim focar mais em você. Essa pessoa já está com uma ambição, tá, em você. É uma pessoa que ela já está com mais clareza e ela já pensa assim na possibilidade de ter alguma coisa com você, alguma coisa mais segura, alguma coisa com mais prosperidade. Por quê? Essa pessoa não está bem, já está um tempo sozinha ou sozinho, ou saiu de uma relação, por isso um pouquinho de dúvida, mas ela já pensa em você de outros modos. Você está na mente dessa pessoa. O pensamento aqui é forte. E algumas pessoas aqui, houve uma separação em relação a essa pessoa. Era o início de alguma coisa que estava rolando aí, uma amizade colorida aí. Essa pessoa se afastou, mas ela volta para a tua vida. Para quem não houve o afastamento, essa pessoa aqui, ó, ela vai permitir que vocês possam colher dessa amizade alguma coisa a mais. Porque eu vejo aqui, ó, a possibilidade de uma grande mudança na vida de vocês. Eu vejo aqui algumas pessoas, essa pessoa se reaproximando, vai ter que fazer até uma viagem para se aproximar de você, ou vai te convidar para fazer uma viagem onde vocês realmente vão ter algo a mais. Vamos ver o recado do universo para você, em relação a essa pessoa. Vamos ver aqui? É uma reconciliação. Como eu falei, para algumas pessoas aí, essa amizade que estava se iniciando, houve um corte e agora, ó, essa pessoa está retornando para a sua vida, retornando. Alguém do seu passado está voltando para a sua vida. É alguém que você nunca teve nada, que vocês vão, ó, ter alguma coisa aí. Gostaram? Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal, deixe o seu comentário para esse modelo de tiragem, onde eu boto duas opções para quem já teve alguma coisa e duas opções para quem nunca teve. Vê se você gosta dessas opções. Lembrando a vocês, o WhatsApp para consulta está aqui. Fazemos e desfazemos qualquer trabalho, qualquer feitiço. Terça-feira tem live às 20 horas. Quem mais compartilhar a live vai concorrer a uma consulta no final da live. Canal Enigma do Oriente. Um beijo.